o portal AgroLink, acompanhando o Congresso Brasileiro do Agronegócio aqui em São Paulo, tem a presença da Corteva como das patrocinadoras do evento. E estou com o diretor de Relações Institucionais da empresa, Augusto Moraes. Tem um painel que vai ser apresentado nessa tarde sobre um novo governo. Aproveitando o momento, ano de eleições, quais são as prioridades que a Corteva vê num ano tão importante? Bom, acho que é importante primeiro falar um pouquinho da Corteva, que é a divisão agrícola da Down do Pom, empresa nova, que está se formando e é importante a gente estar presente num evento como esse. 2018, discussão eleitoral, agricultura, enfim, a gente tem como propósito e como comportamento da nova empresa participar de discussões importantes da agricultura. Então a gente quer discutir um pouco, entender o que, que a agricultura pode esperar de um novo governo. E aí a gente está olhando para a propriedade intelectual, que é um tema de segurança jurídica, para a indústria super importante. Então a gente vai discutir um pouquinho sobre isso. Falar um pouco sobre infraestrutura, logística. O Brasil acho que tem um desafio enorme nessa área e claro que como player desse setor é muito importante que a gente também entenda um pouco o que as outras partes da discussão têm para trazer e a gente também vai colaborar nessa discussão. Reformas regulatórias, eu acho que há vários aspectos importantes aqui. Tem o marco regulatório dos defensivos que está sendo discutido no Congresso, muito importante para o setor, para a agricultura, para a indústria como de forma geral. Tem a lei de proteção de cultivares. Então tem diversos aspectos que precisam ser melhor debatidos para que a gente possa apresentar uma proposta como setor conjunta para os candidatos, enfim, para o novo governo. Augusto, uma empresa nova, como tu comentou no início da nossa entrevista, ela deve se tornar independente até 2019. A importância do portfólio que a empresa está trazendo para o produtor rural, ainda mais discutido aqui no Congresso da ABAG. Acho que tem duas palavras que sintetizam um pouco da importância para a Corteva na relação com o produtor. É colaboração e inovação. A Corteva tem um pipeline, enfim, uma plataforma de novos lançamentos, enfim, para os próximos anos, que certamente vão transformar a agricultura, tanto em sementes como em defensivos agrícolas. A gente também quer estar muito próximo do produtor, entender melhor quais são as necessidades que ele tem. A gente vem também falando um pouquinho sobre agricultura digital. Então, tem novidades que vão chegar em algum momento para transformar a agricultura. Isso em parceria com o produtor. Então, colaboração certamente é muito importante e a empresa vai ser percebida como uma empresa de inovação, certamente. Eu conversei com Augusto Moraes, que é diretor de Relações Institucionais da Corteva. Aline Merladete para o portal AgroLink.